Olá, sou Renata Leal, nutricionista e celíaca. E se você pensa que celíaco não come hambúrguer, olha só o que eu vou te mostrar agora que eu acabei de fazer. Esse hambúrguer com pão de leite e farinha de aveia que eu acabei de fazer. Montei o meu hambúrguer com o hambúrguer vegano da Futuro Burger. Coloquei umas tomatinhas, alface e fiz uma cebola caramelizada. E agora eu vou me deliciar com o meu pãozinho. Você quer aprender a fazer essa receita? Fica comigo até o final que eu vou te ensinar o passo a passo dela agora. Então, pessoal, vou ensinar agora, né, o passo a passo para vocês aprenderem a fazer o pãozinho do pão de hambúrguer, tá? Inclusive, eu já fiz essa receita antes, que está aqui no meu canal, inclusive vou deixar na descrição, mas eu modifiquei essa receita nessa receita de hoje, tá? Então eu vou mostrar o passo a passo para vocês agora. Mas antes, não esquece de se inscrever no meu canal, toda semana uma receita nova para vocês. Então vamos lá. Para essa receita, nós vamos utilizar um ovo, 60 ml de azeite, meia xícara de leite em pó, tá? Então é insubstituível esse leite. 1/3 da xícara de aveia, pode ser flocos fino, farelo ou farinha, tanto faz. Então, é basicamente isso. E obviamente um fermento, né, para o pão crescer um pouquinho, fermento químico, tá? Então, vamos começar adicionando o ovo e o leite em pó. Então, a gente mexe bem, tá? Ó. Depois que adicionou o leite em pó, a gente adiciona agora a aveia. E aí a gente vai adicionando aos poucos o azeite. Não vou adicionar tudo, tá? Eu adicionei metade, né? Ou seja, 30 ml. E vou mexer. Ó, nossa massinha. Vamos adicionar a outra metade. Nessa receita, eu gosto de acrescentar uma colher de sopa de amido de milho para poder o pãozinho ficar mais crescidinho, tá aí fofinho. Então, ó, a gente vai finalizar com uma colher de sopa de amido de milho. Mexer com agora uma espátula. Ó, essa é a nossa massa, tá? Então, ela fica realmente nessa consistência, não fica líquida. Ela fica bem consistente. Agora, a gente adiciona uma tampinha, menos de uma colher de sopa, tá, galera? De fermento para bolo, mesmo, fermento químico, tá? Vamos mexer bem aqui. Então, agora a gente, ó, untei com um pouco de azeite, duas forminhas, que é a quantidade que vai dar, né, o nosso bolinho, o nosso pãozinho, e vou dividir essa massa nessas duas formas. Então, agora a gente leva para o forno por aproximadamente 20 minutos, tá? Ou até ele ficar com aquela casquinha grossa em cima. Então, pessoal, ó, nosso pão de hambúrguer, já desenformei ele. E agora a gente vai dividir no meio para poder fazer o recheio. Vamos dividir em duas camadinhas. E aqui eu vou mostrar o que é que eu vou rechear esse meu hambúrguer, né? Esse hambúrguer eu estou utilizando um hambúrguer vegano da Futuro Burger, tá? Mas pode ser qualquer hambúrguer, aí é a critério de vocês. Vou rechear com alface, tomate e fiz essa cebola caramelizada apenas com cebola, shoyu e açúcar. Dei uma fervurinha, né? Primeiro refoguei e deixei a cebola dourar bem. Adicionei e fiz essa belezura que vai dar um toque final ao meu hambúrguer e vamos montar ele agora. Então vamos colocar nas camadinhas. Se você tiver forminhas mais larguinhas, vai ajudar, né, a ficar mais bonitinho o nosso pão. Como eu não tinha, eu utilizei o que eu tinha, tá? Vamos adicionar tomatinhos. Vamos dividir a cebola ao meio.
Meio a meio para cada. E vamos colocar nossa tampinha. Então, ó, esse é o nosso hambúrguer sem glúten para vocês. Se você gostou dessa receita, não esquece de curtir. Se tiver alguma dúvida também, escreve aí nos comentários que eu vou tirar as suas dúvidas. Tchau!